Calma, amigo. Se inscreva no canal René Crudilo e entre no nosso Discord. Saúde. Nota. Você foi roubado! Oh, não. Ai, eu amo! Help isso. Eu não posso dar TP pra ajudar ele. Que merda. E ele tá vivo! Meu Deus! Cara, será que eles pensaram? Ele pensou que foi em tu? Tá acontecendo literalmente o que eu falei que ia acontecer. O cara vai apertar R em mim e eu morro. Aí ele ganha, né? Eu acho. Irelia. O cara deu penta sozinho, só clicando, mano. Então se você tiver de boa... Ah, mano. Vamos de surrender. Oh! Que? Que foi isso? Tropas liberadas. Sério, é sério, é sério. Não sei porque, do nada, mano. Que estranho. Nossa senhora, que coisa bonita. Nossa, foi lindo esse combo, mano. Cadê a Tali? Mendiana, né, família? Jogou muito, velho. Mendiana, né, pai? Quase matamos. Dá certo, velho. Ai, tá porra, o cara tá aqui ainda, velho. Nossa, ele podia ter me dado a unha. Ele me matava, tá sem laranja? Amigo demais, né? Fala. Eu errei a trap. Ah, eu morri, velho. Ah, eu errei. Porra, que é isso? Me jogaram lá do metrô da Sé pro Rio de Janeiro, velho. Fui parar daqui e aqui, velho. Que é isso? Mano do céu, velho. Eu tenho outras screens aqui. Mas tem uma... Tem uma que o nome dela tá aqui, ó. Não pode ser visto. Certo? Não pode ser visto e não será visto nunca. Conteúdo premium. Tá ali, velho. Tá ali. Ó. Aqui, ó. Vou dar só um spoiler pra vocês do que aconteceu nesse jogo. Pera aí. Ah, viajei. Eu não tinha prestado atenção nisso. Ai, mano. Ai, que dor no coração! Meu Deus! Agora. Perdi todo o minion da Wave! Eu! Acontecia, velho, frequentemente. Por isso que os caras trollam desse jeito. Olha o nick do cara, olha o nick do Mad Carry, porra! Olha o nick, olha o cara da LPL, o anti-LPL LCK, full tryhard! O cara quer jogar contra o Faker! Olha o nick do Mad Carry, mano!
Ah, velho, esse servidor aqui já foi pro caralho já. Eu nem sei o que eu tô jogando, hein, mano. Ali, Rayon, valeu pelo lurk, mano. Quem puder fortalecer no lurkzinho também, eu sou grato, tá? Isso era óbvio, tá? O cara é um gênio, mano. Não, não, o cara é um gênio, que isso? Vazou, vazou, vazou. É o Einstein aqui do LoL. Que? Eu não dei dano nela. Eu não vou flechar, sério. Vou fechar assim, foda-se. Ei, Cacicão, safado. Que isso? Olha o tamanho do pinto do Baron, família! Ué? Caralho! Alguém viu, mano? Acho que eu atirei e viu. Não vi, não vi. Tá bom, mó pintaço, fi. Clipa aí, galera, que tá no Rei Necrogila amanhã, mano. Sua equipe destruiu um inibidor. Minha espada. Um inimigo está implacável. Você eliminou um inimigo. Ih, caralho, tá maluco? Tá maluco? Tá doidão da cabeça? Tu vai matar quem? Tia? Você foi eliminado. Aí, cara, igualzinho, velho. Vou dar arte que demorou pra lançar o item. Porra de cabelo. Tem, velho. O baiano tentou lançar agora, mano. Aí tá culpa da Riot, né? Porra é essa, viado? Mesmo do meu? Mesmo do meu, pô? Tá de sacanagem, pô? Porra, na moral, igualzinho, mané. O P-Jack, cara, o P-Jack, ele tá top 1, mano. Ele é muito bom, ele merece literal o top 1. Porque ele é o melhor do Brasil do top, na minha visão. Se ele quiser jogar, né? Não acho que ele perderia pra ninguém, o servidor brasileiro. Se ele quiser realmente, sem conteúdo, jogar a porra da lane. Pra mim, mano, certeza que ele ganharia, certeza, velho. A mecânica dele é insana, ele conhece o dano, conhece o wave. O cara é bom, velho. O P-Jack é bom, mano. Então vai, tô bem, mano. Pô, eu esqueci de passar desodorante, peraí. Você é branco? Aqui eu sou sopado.